E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre um projeto muito bacana que está rolando lá no Telegram, totalmente gratuito, onde tipsters que trabalham comigo e que são treinados por mim estão mandando apostas de forma gratuita para vocês. E todas as entradas estão sendo planilhadas e temos tipsters no futebol brasileiro, futebol europeu, futebol asiático, até em CSGO está sendo disponibilizada. Então, se você ainda não faz parte do canal no Telegram, o link para participar vai estar na descrição. E eu vou fazer esse vídeo aí para justamente explicar como é o funcionamento desse canal no Telegram para poder apresentar para vocês, beleza? Então, já vai deixando o like no vídeo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e qualquer dúvida ou sugestão deixa nos comentários também, beleza, galera? O canal é basicamente esse aqui, ó, SF Tips. Já temos mais de 1.200 pessoas que estão participando desse canal, e como eu falei, totalmente gratuito. Vou deixar o link aqui, ó. Você baixa o Telegram, entra lá, é só clicar, entrou, pronto. E aí vão ser disponibilizadas as apostas, né? Algumas delas estão dentro do site sergiofreitas.net, então você vai clicar aqui para poder conferir qual é o palpite, e as outras já vão ser enviadas por aqui mesmo, né? Como é o caso aqui, ó, o Brasileirão aqui, Paraná mais 0,25, foi o Júnior Souza que mandou. E aí você tem o resultado aqui, ó, ganha, perdida. Aqui foi uma aposta do Tipster Arruda, que acabou enviando, né, na MLS, e mandou uma análise aqui também dos jogos, mais uma sugestão de aposta que foi devolvida, aí depois um red aqui, um green. Então lá você vai encontrar várias apostas, né? Aqui foi o Daniel Pereira, que ele cobra o futebol brasileiro no live, mandou essa sequência aqui de três greens seguidos. E aí você tem todas as apostas aqui, ó, no canal no Telegram, e você vai recebendo e sendo notificado por todas elas, beleza? É importante eu falar que essas apostas não sou eu que envio, né? Se você quiser meus palpites, minhas análises, ou eu faço aqui no YouTube, compartilho com vocês, ou lá no meu Telegram gratuito, posso mandar alguma coisa do sub-20, ou até se você quiser uma central com todas as minhas apostas, vai ter o grupo de picks do Clube da Aposta, onde eu trabalho e compartilho as entradas de valor por lá também. Mas se você quiser uma coisa gratuita e um pouco mais completa, então você vai ter aqui o SF Tips, que é um projeto que é novo, né? Tá iniciando agora, não tem nenhum mês ainda, mas estamos pretendendo manter ele por um bom período, né? E manter os melhores tips disponibilizados nisso de forma gratuita para vocês e com as principais coberturas também. Então, se você tem alguma sugestão de algum campeonato que pode entrar aqui, ou de algum tipo que está mandando bem e pode fazer parte da nossa equipe também, você pode deixar aí nos comentários, né? Eu vou mostrar aqui agora para vocês a planilha, né? Existe uma planilha que é disponibilizada para que você possa acompanhar o resultado. É só você clicar aqui, ó, nessa parte de cima, né? Vai ter a mensagem fixada explicando sobre as competições que cobrimos, a gestão de banca recomendada, até o perfil dos tipos que trabalham junto com a gente. E a planilha de resultado, é só você clicar aqui, ó, e aí você vai ter acesso a essa mesma planilha aqui que eu estou mostrando para vocês, onde vai ter o registro dos resultados. Essa planilha, quem registra sou eu mesmo, tá? Sérgio Freitas acaba registrando diariamente para eu poder ter um controle de o que os tipsters estão fazendo, como estão fazendo também, e eu poder mentorar eles e aconselhar a fazer alguns ajustes básicos, alguns ajustes ali na gestão, nos campeonatos, no mercado que trabalha. Então, é um acompanhamento mesmo que eu estou fazendo junto com a galera. Vocês têm aqui, ó, todas as entradas sendo disponibilizadas e planilhadas, então com muita responsabilidade também, né? A gente vai se preocupar muito em trazer caras bons para poder mandar apostas para vocês de forma gratuita. E mesmo que seja de forma gratuita, a gente não vai ser responsável em nenhum momento para indicar uma gestão muito agressiva. Então é importante que vocês respeitem a gestão também que é recomendada. E é basicamente isso, beleza? Eu tô fazendo esse vídeo para convidar vocês que são aqui do YouTube para esse canal no Telegram para poder participar. É só clicar no link da descrição, beleza? Tamo junto e depois, né, quando bater um mês aí de projeto, vou estar voltando aqui mais uma vez para mostrar os resultados para vocês, para falar algumas mudanças que eu pedi para os tipos fazerem, algumas melhorias e tudo mais, para comentar sobre as apostas. Espero que vocês curtam aqui esses quadros que eu vou trazer aqui novos para vocês sobre esse projeto SF Tips, beleza? Tamo junto e nos vemos no próximo vídeo.